GAP, 9º Batalhão, os policiais receberam informações de que lá no Vila São João, em Várzea Grande, teria ali um tráfico entorpecente em uma mata ali que a rodeia a comunidade. De posse, com as informações e apoio da equipe de inteligência, os policiais foram até o local. Visualizaram algumas pessoas ali naquela região de mata. Foi feita então a abordagem e aí houve disparo de arma de fogo contra os policiais e também uma forte resistência desses dois suspeitos que você vê nas margens de Carlos Augusto. Inclusive, eles chegaram a rasgar aí a farda de um dos policiais durante esta abordagem. Eles resistiram à prisão. Um deles tem passagem pela polícia, o outro, de 22 anos, não tem passagens pela polícia. E a polícia, então, conduzindo toda a ação. Quando saíram da mata, teve lá outra confusão envolvendo ali populares que queriam ir para cima da polícia. Eles percebeu a aproximação da polícia, houve uns dois disparos de arma de fogo contra nós, de dois indivíduos que não conseguimos identificar, a guarnição revidou, né? Porém logramos êxito aí só em pegar esses dois aí. O moreninho aqui, inclusive, entrou em luta corporal comigo, vindo aí rasgar minha farda, né? Mas foi usada aí técnica de submissão e controle aí para algemamento do mesmo, né? E inclusive a população, né? A maioria que estava ali no local, maioria usuária de droga, o qual veio muito para cima da guarnição, atrapalhando aí todo, localizar mais entorpecente, o armamento de fogo. Então, para a segurança da guarnição, foi necessário sair do local somente com o que foi encontrado ali no local onde os mesmos estavam, que a guarnição já tinha observado. Lá. Hã? O que aconteceu? Ah, nós tava só fumando um brau, senhor. Entendeu? Sou usuário? É, sou usuário de maconha. Trabalhador, senhor. Entendeu? Mesmo que eu já me prontei nessa vida, não tem. Mas eu sou trabalhador, entendeu? Eu trabalho, ralo todo dia. Tenho meu dinheiro, tenho meus filhos. É o primário? Sou. Usuário de droga? Sou. Faz tempo já? Faz. Tem filhos, família? Não. E agora como fica a situação aí? Fica difícil, né? Com imagens, Carlos Augusto, apoio técnico Valdemir Guimarães, Sérgio Lapada, para o SBT Comunidade.